Este requeijão está podre. Adeusinho, requeijão. Oh, quando o queijo cheira tão mal. Oh, quando o queijo cheira mal. Vamos então deitá-lo fora e comer iogurte natural. Mas eu não quero iogurte. Ela quer queijo. Qual é o queijo? Requeijão. Eu comi iogurte antes. O jantar não tarda nada. O que eu quero é petiscar. Quero petiscar, yeah, yeah. Eu vou petiscar, yeah, petiscar. Eu vou petiscar, yeah. Quero petiscar.